Putz, esse equipamento é caro. Não queria que molhasse. O peregrino voltou. Espero que não de mãos vazias. Eu achei o Lázaro. Impressionante. Para, continuamos isso depois. Eu fiz o... Heitor, é teu! Fica frio. Heitor! Você tá pro... Eu também. O túnel. Vejo o Lucas. Vou atrás do assassino do Lucas. Esplêndido. Esse é o seu ingresso pro centro. Volte ao... Mais alguma coisa? Sim. Parece sério. Quem matou o Lu? Hayden, ainda tá vivo? Tá preocupado comigo, é? Claro. Tenho grandes expectativas pra você, Hayden. O Heitor quer que eu ache o assassino do Lucas. Só aí ele vai me ajudar a chegar no centro. Fazendo o trabalho sujo dele? Bom, isso não me surpreende. Ele falou pra eu começar no bazar. Faz sentido. Os pacificadores e o bazar se odeiam. Só duas pessoas importam no bazar. Uma é o pregador arrogante do Carl. Eu sei disso. Quem mais tem lá? A Sophie, o braço direito dele. Ela sabe lidar com os espíritos rebeldes do bazar. Ajuda a manter o controle. Tem o Dodger também, um mafioso local. Ele sabe muito sobre quem, quando e com quem. E sobre os bandidos liderados pelo Joe. Mas eles têm medo dos pacificadores. Beleza, eu falo com a Sophie e você procura o Carl. A menos que você prefira a garota. A Sophie? Ela não é exatamente o meu tipo. E obstinado? Cara, você vai ver. Vocês vigilantes são uns merdas. Agora despeguei!
deveria mandar um recado. Você não mata um líder militar discretamente. Aiden, você viajou pelos Yards. Tem alguma outra cidade de pé? Parece que tem gente usando o fígado infectado com remédio. Ei, eu ouvi o Carl falando do racionamento de água ontem à noite. Tá sabendo de algo, Aiden? O que você anda fazendo esses dias, Aiden? Quem é você, cacete? Calma, chefe. Ele não é pacificador. Como você sabe? Eles estão rondando aqui o tempo todo. Ele é aquele forasteiro, o peregrino. Que? Ele veio do lado de fora dos muros? Caralho! Eu não sei o que te traz aqui, mas fique esperto, peregrino. E fica longe dos pacificadores. Eles não são amigos de ninguém. Dessa vez com um biomarcador. O Carl disse que se você aparecesse era pra te levar até ele pra vocês se conhecerem. Que mudança agradável de quem já quis me enforcar. E lembrem-se, a humanidade criou uma civilização que se revelou um colosso sobre pernas de barro. Não podemos cometer os mesmos erros. Ele não queria. Ele tinha obrigação. Você era uma ameaça pra todo mundo. É claro. Não tenho ouvidos às ideias propagadas por tolos que clamam por reconstrução. Não haverá reconstrução. Quem diria? Um peregrino no bazar. Seja bem-vindo. Sim, eu continuo vivo, apesar dos seus esforços. Tá bem óbvio que você tá com algum ressentimento. Mas se você estivesse no meu lugar, você entenderia. Somos responsáveis pela segurança da nossa comunidade. Nós tratamos esse tipo de coisa com seriedade. Foi por isso que fizemos o que fizemos. Espero que você possa nos perdoar. Então, me diga, como anda o mundo externo hoje em dia? Fofoca é tudo o que você quer de mim, Carl? Não, mas você veio de fora e está rondando meu rebanho. Então, pra ficar claro, eu preciso saber se você é uma ovelha ou um lobo. O que você é? Uma ovelha. Eu não sou uma ameaça pra você. Exatamente o que um lobo diria. Ah, quer saber? Acho que tá na hora de eu esclarecer as coisas também. Eu tô procurando a Sophie. É mesmo? E por quê? Posso saber? Eu preciso perguntar sobre a morte do Lucas. Ah. Por que um peregrino se importa com os problemas dos pacificadores? O que você ganha com isso? Digamos que a morte de um homem deve ser a preocupação de outro. Não é isso que nos separa dos infectados? Acho que você tem razão. A morte do Lucas também é problema nosso. Mas acima de tudo, porque somos os maiores suspeitos. Eu nunca escondi minha opinião sobre os pacificadores. O mundo antigo caiu por causa de pessoas como eles. Fascistas, gananciosos e famintos por poder. Construir uma nova realidade com base nos valores do passado não seria sábio, para dizer o mínimo. É claro que, de acordo com os pacificadores, tais declarações automaticamente me tornam, e a todos nós, assassinos em potencial. Portanto, quanto mais rápido o assassino do Lucas for encontrado, melhor para nós. Vá por ali. Você verá um gigante. É o Herman, guarda-costas da Sophie. Ela não deve estar longe. Mas só pra deixar claro, eu ficarei surpreso se ela souber de alguma coisa. A Sophie é uma lutadora, não uma assassina. Tá, valeu pelo aviso. Te vejo por aí, Carl.
Quando um de nós morre, eles mal percebem. Mas quando o comandante deles morre, vira o lugar de cabeça pra baixo. Sophie, a gente pode conversar? Não machuca ele, Herman. Deixa ele falar. Meu nome é... Eden, você é o peregrino que chegou na cidade recentemente. Você tá bem informada. Não tenho muita escolha. Sou responsável pela segurança aqui. Além disso, ontem você fez uma entrada bem chamativa. Eu tô procurando trabalho. Por acaso sabe de algum? Procurando um trabalho? Eu só trabalho com pessoas em quem eu confio. Você veio do exterior. Eles queriam te enforcar. Ninguém diz nada bom sobre você, peregrino. Quer que eu confie em você? Fale com as pessoas do bazar. Veja se consegue ganhar a confiança delas. Se você conseguir, eu posso mudar de ideia. Aí você, é você. Precisa de... Eu sou o Damien. Aiden. Você é novo aqui, né? Faz diferença? Me orgulho de conhecer todo mundo nesse buraco, mas não conheço você. Deve ser porque acabei de chegar na cidade. Sério? Uau! Respeito. Eu ouvi dizer que é um massacre fora dos muros. E o que isso tem a ver com o trabalho? Nada, amigo. Só tô tirando umas verdades de você. E curti o que tirei até agora. Mas sobre o trabalho, antes de mais nada, vai precisar de uma certa discrição da sua parte. Você vai fazer negócios pros meus parceiros. E o negócio é deles e de mais ninguém. Vai lá encontrar com eles a oeste de Quarry End. Eles vão te contar os detalhes. Entendi. Vou falar com eles. Não deixa eles esperando. Certo, sem tempo para atrasos. Alguém anda roubando a nossa água e ninguém tá fazendo nada. Achei um pouco de leite. Posso te ajudar? Tomara. Tô procurando trabalho. Sinto muito, a colheita acabou. Já moemos e preparamos tudo. Entendi. Agradeço. Espera. Tome. Uma coisinha para adoçar a vida. Mãe, você não sabe quem ele é? Um peregrino. Ele não é um bandido, Benny. Olha nos olhos dele. Sabe o que eu vejo? Devemos julgar as pessoas com nosso coração e nossos olhos, não com base em fofocas ou insinuações. Obrigado. Queria saber que diabos está rolando no Central Loop desde que os pacificadores limitaram o acesso. Aiden, soube que esteve nos erros. Como é por lá? Você parece agoniado. Olha, Urban, nosso amigo enxerido voltou. Achou trabalho? Sem sorte ainda. Não é questão de sorte, garoto. É caráter. Como o seu? Corajoso. Tá bom. Então o que anseia sua alma faminta? Tem algum trabalho pra mim? Deixa seu currículo com a minha secretária e entramos em contato. Olha, não zoa comigo. Tô falando sério. Você entrou aqui como se fosse o dono. Tem que ter muito culhão. Ah, é o meu tipo de cara. Ou deveria dizer, peregrino. Ok. Talvez eu tenha um servicinho pra um cara durão como você. Faz isso e a gente vê se vale a pena te conhecer. O que você precisa? Nada demais. Eu quero que troque uma ideia com um cara que atrasou uma entrega. Faz uns dias que ele sumiu. Quem sabe tá tentando me evitar. Ele não costuma me deixar esperando. Ninguém faz isso. Quem é o cara? Hubert. A gente chama de Ruby Meia Boca. Conheço. Ele faz jus ao apelido. Quero que descubra o que tá rolando com ele dessa vez. Ok. Eu volto depois de falar com ele.
Ele vive no prédio mais alto, no limite da Trinity Court, do outro lado do bazar, na Horseshoe. Não tem como errar, mas chegar nele é outra história. Eu dou conta. Quando chegar lá, fala a senha Sayonara, pra ele saber que eu te mandei. Saquei. Cogumelos e folhas marrelas. Dizem que ela te deixa doido que nem antigamente. Estou pronto para te auxiliar. Ajudar. Então eu apareço. Tô morrendo de sede, cara. Sabe como eu lido com tudo isso? Tem um jardim secreto no terraço onde planto babuínos. São eles. Queria saber quem matou os dias, Hayden. Na minha opinião, esperamos os pacificadores mataram ele. Mas que merda é essa? Tão chapado. Sério, sem tempo pra atrasos. Ficou sabendo? Estão dizendo que os vigilantes noturnos voltaram. Queria saber que diabos está rolando no anel central desde que os pacificadores... Não olha pra mim desse jeito, eu só tô te dando informação. E cá entre nós, você não... Acabar, todo mundo vai se fuder. Pacificadores e civis.
deveria cultivar plantas medicinais. Nada por trás disso e só foi um assassinato aleatório. Você acredita mesmo nisso? Não. Mas e se... Então ele teve um azar sem igual. Sério, sem tempo para atrasos.
Gerard foi um grande homem. Agora ele viverá para sempre em nossas memórias. Se precisarem de um conselho amigo, uma palavra carinhosa de coragem e também para dormir em paz durante a noite. O Gerard era assim. Sempre focado. Séries proteja a nossa plantação do inverno gelado. Deixa eu ir embora. Eu não falo disso pra ninguém, eu juro. Thank you.
Oh, my God.
Robert, você tá aqui? O Dodger me mandou. Thank you.
você achou minha entrada secreta? Chama isso de secreto? Era pra ser, mas você tá sem sorte, amigão. Eu ainda não sei nada sobre nada. O Dodger me mandou. Dodger? O quê? É, ele mandou eu te dizer sayonara. Isso ajuda? Ok. Ah, merda. Você devia ter começado aí. O Dodger quer o pedido que você deve pra ele. Aposto. Tá vendo? Perna zoada. É por isso que eu não consegui o pedido do Dodger. Precisa de ajuda? Não. Espera. Não vá falar com ele. Se ele descobrir que eu não cumpri o trato, eu vou me ferrar. Então o que eu falo pra ele? Não importa. Ele não vai ligar. Vai achar que eu tô passando a perna nele. Aí, você pode ir por mim? Dá uma olhada no depósito que fica no estacionamento subterrâneo da St. Joseph. Passa pela cerca bem em frente ao salão de massagem, entra no prédio e desce pelo poço do elevador. Opa, opa, calma aí. Primeiro, o que eu vou ter que procurar se eu fizer isso pra você? Containers do exército. Que nem os boatos que o Dodger ouviu. Tinha uma instalação militar aqui. Ela foi montada nos primeiros dias do surto. E onde tem militares, costuma ter uma boa quantidade de suprimentos. Que tipo de suprimentos? Não sei direito, mas costuma ser coisa boa de antes do surto. Era sempre do bom para os militares. Remédio, bebida e tudo mais. Não é à toa que o Dodger quer tanto essa entrega. É, aqui. Leva e testa essas bombas, tá bom? Vai ser um grande negócio para todos, mas agora eu tô fora da corrida, literalmente. O que aconteceu com a sua perna? Fui atacado por bandidos quando chegava na área. Quase não consegui escapar. Se você não fizer isso, o Dodger vai me matar. Então essa é uma base militar? É, elas surgiram por toda a cidade no início do surto. A base tem um lado militar e um lado civil. O lado militar tem as coisas boas. O lado civil provavelmente tem mais infectados que saques. Procura a entrada militar e depois não tem como errar. Olha, toma cuidado lá dentro. Chegar na área do depósito não vai ser fácil. A instalação costuma ter geradores. Acha eles para acender as luzes UV. Isso vai ajudar com os mordedores que devem estar abrigados lá. Por que trabalha pro Dodger? Você já não sabe? Pelo mesmo motivo que você. A gente tem que dar uns pulos para sobreviver. O Dodger me dá dicas de onde tem algo valioso e eu vou atrás. Quando eu acho uma coisa boa, ganho uma comissão. Pequena, quase nada. Você sabe como os urubus, tipo o Dodger, agem. Mal dá pra sobreviver com o que ganho. Mas eu acho que é melhor do que nada. O pior é quando o Dodger me dá uma informação inútil, porque eu fico sem nada. Já aconteceu mais de uma vez. Mas o Dodger não tem nada a perder. Tem um monte de caras que nem eu trabalhando pra ele. Tá, volto assim que der. Valeu. Você tá salvando a minha pele fazendo isso, cara. Mas eu esperaria escurecer pra ir. As duas áreas provavelmente devem estar lotadas de infectados agora. Valeu pela dica. Olha, a coisa aqui tá feia, mas dá pra ir um pouco mais depressa.
Condutor de inibidor detectado. Alguém me ajuda! Eu tô ferido, amigo! Vem que estamos espalhando!
Quem é você? Precisam de ajuda? Vai ficar tudo bem, valeu. O que aconteceu? A gente ouviu uns boatos sobre essa garagem. A gente achou que ia ser moleza, mas não foi o caso. Que burros. Ei, pelo menos chegamos longe o bastante para ligar o velho gerador militar e acender algumas luzes UV. E o que aconteceu depois? Mais para baixo, o estacionamento subterrâneo está lotado de infectados. Mal saímos de lá com vida. E parte de uma parede caiu no Jonas quando estávamos tentando chegar na superfície. Vocês não se importam se eu tentar, né? Fica à vontade. Mas duvido que vale a pena. A menos que queira acabar que nem eu. Ou pior. Tenho que cumprir uma promessa. Toma. Se conseguir sobreviver, talvez encontre utilidade para isso. A gente não volta nem ferrando. Pelo menos não por esse caminho. Ah, obrigado. Tá ouvindo esse barulho lá embaixo? O gemido? É, que nem pavões cantando o refrão de Aleluia. Devem ser uivadores. Eles mesmos não atacam, mas... Chamou outros infectados sem demora. Você acha que tá tudo bem, e com um grito, aparece uma horda de infectados. Yeah.
Ah!
Acho que esse é o depósito militar que o Hubert me falou. Vamos olhar por aí. E outros nunca são suficientes. Tenho certeza que o Dodger pode usar eles.
Parece que dei sorte. Uma garrafa de conhaque Risen Glory e uns charutos. Cubano, segundo a caixa. Parece que peguei tudo de valor. Hora de dar o fora daqui. Thank you.
Achou os itens? Achei, sim. Valeu pelas gazuas. Mas por que vocês ainda estão aqui? É ele? É, sim. Fez a gentileza de buscar mercadoria pra gente. Facilitou muito a nossa vida. Muito bom. Mas como você ficou sabendo disso? Um passarinho me contou. Qual é o problema? Foi um passarinho com a perna quebrada? Como você sabe? Porque fui eu que quebrei. Por que você atacou o cara? O Hubert planejava ficar com a mercadoria pra ele. E falar pro Dodger que não achou nada. Mas precisou da gente pra conseguir. Mas a gente não viu nenhuma utilidade no Ruby meia boca. E agora não precisamos de você. Então, entrega pra gente. 3-1? Dá pra encarar. Conta de novo. Tá legal. A gente pode dividir os itens e resolver tudo pacificamente. Você ainda não percebeu, eu não tenho nada de pacífico. Matem ele e peguem a mercadoria. É, na mesma. Mas vai melhorar alguma hora. Ah, fantástico. Algum problema? Eu tive a chance de conhecer os bandidos que você falou. Eles disseram que o seu plano sempre foi enganar o Dodger. Tá legal. Agora você já sabe. Mas olha, era pra ser só dessa vez. O Dodger nunca ia ficar sabendo. Pra que roubar de um homem que tá te dando trabalho? Cara, eu vivo no maior perrengue aqui. Só dessa vez pensei em fingir que ele me deu uma informação inútil e ficar com tudo pra mim. Pra melhorar um pouco a minha situação. E os bandidos? Achei que ficaria mais convincente com uma emboscada. Não esperava que me traíssem. Mas fiz papel de trouxa, né? Parece que sim. Confiando em bandidos como eles. É nisso que dá ser ganancioso. Olha, não foi ganância. Só desespero. Agora minha perna tá zoada e eu nem sei quando eu vou trabalhar de novo. Mas o que aconteceu com eles? Tentaram me matar, mas não mataram. Ufa! E a mercadoria? Conseguiu pegar? Eu consegui tudo. Olha, não fala pro Dodger. Eu imploro. Se falar, vai ser o meu fim. Por favor, leva o que conseguiu pra ele. Fala pra ele que eu volto pra Diva assim que minha perna melhorar. Por que você foi se meter com aqueles pé-rapados? Pareceu algo bem razoável no início. Queriam ajudar por uma pequena parte. Aí apareceram com esse maluco do Klaus. Merda! Como eu sou burro, a culpa é toda minha. Não fala pro Dodger. Por favor. Vou pensar no assunto. Qual é, cara? Sem trabalho eu passo fome.
Eu não vou nem sonhar em fazer isso de novo. Eu juro. Não me faz rir. Você acha que eu vou confiar em você depois disso? Pode acreditar. Eu aprendi minha lição. Nunca mais eu vou fazer nada assim de novo. Veremos. O Hector tá mantendo a gente preso nas nossas próprias casas. Sério, sem tempo pra atrasos. Eu tô pensando. Eu nunca vi ninguém estragar tanto trampo na minha vida. Eu achei que podia confiar nisso. Aiden, o que tem pra mim? Achei esses filtros pra começar. Ok, não vai me deixar rico, mas consigo revender eles com uma boa margem. E isso, uma garrafa de conhaque e uma caixa de charutos. É disso que eu tô falando. Viu só? Eu sabia que tinha alguma coisa de valor naquela base militar. Viu isso, Urban? Eu tenho faro pra coisa boa ou não tenho? Que foda. E por falar em foda, o que tava rolando com o Hubert? Ele tava tentando me evitar.
O Hubert quebrou a perna. Então fui buscar a mercadoria pra ele. Seria bom se ele fosse no médico. Ou tivesse alguém pra cuidar dele enquanto se recupera. É, ele com certeza vai precisar de um médico. Do que você tá falando? Sabe como é. Confie em Deus. Mas quebra as pernas do camelo por garantia. Guten Tag. O quê? Esse maluco trabalha pra você? Bom, duas soluções são melhores que uma. Você queria me matar? Quem falou em matar? Eu só mandei o Klaus pegar o saque. Ele pode ser um pouco impaciente demais às vezes. Seu idiota! Você foi útil, afinal. Eu não sabia como chegar no Ruby, mas aí você apareceu. Eu esperei você ir embora e fiz uma visita a ele. O que você fez com ele? Ele estava com muita dor por causa da perna quebrada. Então eu quebrei a outra, para equilibrar. É isso que acontece com quem tenta ferrar o Dodger. Você ficou maluco, porra? Não precisa ficar nervoso por causa disso. Duralex, Sedlex. Vivemos em tempos implacáveis e a lei também precisa ser. Ele já aprendeu a lição. Disse que não ia fazer de novo. É? Como você tem certeza? Tem ideia de quantas pessoas o meia-boca enganou? Pessoas que estão só tentando sobreviver também. Que têm famílias para alimentar. Ele tá procurando encrenca faz muito tempo. Ele teve o que merecia. E não vai enganar ninguém nunca mais. Lembre-se, regras são regras. Com o mundo todo ruindo, precisamos delas mais do que nunca. Sem elas, não somos melhores que um bando de ratos. Você chama isso de seguir regras? As suas regras? Você não vai se safar dessa. O Carl vai saber de tudo. Carl? Ele não vai ousar me tocar. Eu sei muito sobre ele. Eu sei muito sobre todo mundo. Até o Lucas me respeitava. Quem você acha que tá por trás da morte dele? O Barney? A Sophie? O Barney e a Sophie são crianças brincando em uma caixa de areia grande demais para elas. Por outro lado, eles são bem malucos. Nunca se sabe o que vai dar na cabeça deles. Mas eu sei de uma coisa. A curiosidade matou o gato. Valeu pela preocupação, mas eu não preciso. Eu vi o seu potencial desde o começo. Mas precisava descobrir com quem estava lidando de verdade. Na próxima, acha outro otário pra você. Eu acho que a gente ainda vai se falar, Aiden. Desse jeito, só tô te dando informação. Armas, né? O exército confiscou depois que um louco matou um monte de gente você em março de 2000. Tem água pra vender. Só Deus sabe que está olhando agora. Às vezes, se eu fico muito tempo fora, tenho a sensação de que não tem mais ninguém. Sophie, você queria me ver?
Venho ouvindo coisas sobre você. Coisas boas ou ruins? Coisas úteis. Coisas que me fazem acreditar que vale a pena te dar uma chance. Qual é a sua proposta? Procure um dos mestres artesãos, Alberto ou Vincenzo. Ambos conhecem a localização dos cristais mais puros. Preciso de alguns para uma certa transação. O Alberto e o Vincenzo? Fala mais sobre eles. Um dueto de pai e filho. O Alberto é o pai e tende a tagarelar. Antes da hora zero, ele tinha uma oficina e grana pra caramba. Vincenzo, o filho, é meio tímido. Os dois são artesãos, espertos também. O garoto é capaz de fazer um relógio com goma de mascar e barbante. Uma transação. Algo que eu preciso saber? O Carl diz que a curiosidade é o primeiro passo para o inferno. Você acredita nisso? Eu acredito em não confiar em estranhos. E é isso que você é. Até agora, pelo menos. Primeiro, traga a localização dos cristais. Vamos ver o que fazer a partir disso. Você falou que cuida da segurança do bazar. O que significa isso, exatamente? Significa que eu vou quebrar a cabeça de qualquer pacificador que ameaçar a nossa comunidade de pessoas livres. Do jeito que o Carl falou, vocês pareciam mais com pacifistas. Estamos tentando derrubar velhos costumes e trazer uma nova era para a humanidade. É uma revolução. E toda revolução precisa de duas coisas para ter sucesso. Ideologia e uma facção armada para impor ela. Aqueles cristais, o que tem eles? Eles foram criados pelo bombardeio químico da cidade. Um subproduto, por assim dizer. As pessoas acreditam que a infecção demora mais para se espalhar se você estiver com eles. Honestamente, eu não acredito. Mas não custa nada tentar. É por isso que eles são tão importantes para vocês? Sim, e muitas outras razões. Eles são difíceis de obter, difíceis de destruir e fáceis de gerar obsessão. Porque são tão bonitos, certo? Mas o mais importante é que eles são coisas reais e tangíveis. Muito mais reais que um pedaço de papel e dinheiro antigo. É por isso que são tão caros. Beleza, eu vou falar com um desses artesãos. Eles estão no bazar. Se for bem, a gente pode pensar em te dar trabalhos maiores. Não olha pra mim desse jeito, eu só tô te dando informação. Vocês estão sempre... Antigamente, eu tinha uma grande, imensa, uma oficina, pai. Isso, uma oficina. Sério? Fica bem, lembra do verão passado? Você não tá em uma agora, velho. A Sophie me enviou. Falou que você sabe onde encontrar alguns cristais. Ai, caralho! Eles já mandaram daqueles... Merdas? Aquele rapaz! O irmão da Sophie! Qual é o nome daquele idiota? Barney. O nome do idiota é Barney. E ele fez a mesma pergunta sobre a zona escura com os cristais. É novidade pra mim. Onde fica essa zona escura? Fica uns 100. 120? 100. 100. Pai, posso falar pra ele? Ah, por favor. Uns 100 metros do metrô. Tem uma placa enorme, Fashion Store. E um moinho do outro lado da rua. Ah, obrigado. Bem-vindo, cliente. Importante. Se a água acabar, todo mundo vai se fuder. Pacificadores e civis. Estão falando que os vigilantes noturnos estão voltando. As pessoas precisam de esperança. Ei, sai fora! Você, tem água pra vender? Pago meio cristal pelo galão. Arrumei um bico de finalizador amanhã.